Salve rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Me chamo Júnior Rodrigues e hoje a gente vai testar as novas iSofts que chegaram. Vou falar pra vocês uma coisa: a gente montou essa arma, olha só, mas não foi fácil. Se você souber o tanto de coisa que tem pra montar essa arma, bateria, enfim, não tinha nenhuma instrução, não veio uma instrução sequer. A gente pesquisou no YouTube, não achou de forma alguma. A gente foi na manha, tá ligado? A gente foi onde encaixava, onde dava certo. Batemos cabeça, mas conseguimos. E agora a gente vai testar essa maravilha e ver qual é a mais forte. Se vocês podem ver aqui, ó, a gente botou o balão. Espero que dessa vez estoure, porque pra quem já viu os vídeos anteriores, a gente testando com o silenciador, as pistolas, não estourou. Foi poucas as vezes que estourou. Wagner, coloca um trechinho aí da parte que a gente tenta e não consegue. Não estoura. Eu acertei, doido. Será que a gente encheu esse balão demais? Tá batendo e não tá estourando. Viram aí? Pois é, rapaziada. Agora, lembrando que essa, ela é elétrica, ou seja, automática. Ela dá vários tiros. Vai ser da hora, tá ligado? Aqui, presta atenção. Tá aqui, o Valdez vai ficar com a 12. Na moral, essa aqui não teve segredo pra montar, tá ligado? Porém, vamos ver se o tiro dela é forte. Testa um segundo. Pode segundo testar? Na tua espaçinha? Não. Vai? Tá muito engraçadinho, a gente tá não, batata. Não. Não. Tô brincando. Lembrando que todos que for participar vai usar óculos de proteção, tá ligado? Segurança, se aqui se bater na gente, na pele, no nosso corpo, não machuca. Ai, minha bunda! Dá uma dorzinha de leve, assim, ó, só uma dorzinha assim de costa, tá ligado? Mas é bom, é da hora, dá pra brincar, porém tem que usar óculos, porque o olho é o mais sensível que tem. A gente tem esses balões aqui, cada um vai dar 2 tiros. Espero que essa não decepcione, tá? Mas agora eu espero que a 12 não decepcione, porque a 12 tem que ser forte, é um dos tiros mais fortes. Se eu não me engano, a 12, ela tem um tiro mais forte, assim, na vida real. É, na vida real, é. Então, aqui é um SCAR, essa daqui. É um SCAR? É um SCAR. A SCAR, a SPAS e a outra é aquela M4. Mas aqui não é a rifle, não? Não, essa aí é a SCAR com mira, pô. SCAR com mira? Uma SCAR com a mira. Ah. Se tirar a mira, fica igual a SCAR. Ó, rapaziada, vocês podem ver que tem até um laserzinho ali, ó. Deixa eu ver se dá pra pegar na câmera. Ó. Se liga só, rapaziada. Ó. Não, não vai dar pra pegar, não. Mas tem um tipo um xizinho com um laser. E hoje a gente vai testar entre a SCAR, né? SCAR e a SPAS. SPAS e qual é essa aqui? MP40. A M4. MP40, pá. Olha, vocês me empolgaram falando de FIFA. Vamos agora testar, vou colocar a câmera na cabeça, vamos ter a cameraman e vamos ver quem vai estourar mais e qual vai ser a arma mais forte. Deixa no comentário qual a opinião de vocês, qual vocês acham mais da hora, qual vocês acham mais forte. E a gente vai dar nossa opinião aqui depois do vídeo, tá bom? Então é isso, bora começar, é nóis. Rapaziada, seguinte, 2 tiros ou 3? Dois, é melhor 2, que é mais difícil, mais objetivo. Sobra mais pressão, tá ligado? Então bora lá. Primeiro vai ser essa, belezinha aqui. Vamos ver se ela vai decepcionar ou não vai. Primeiro tiro. Cadê a bala? Ah, agora tá. Caralho, o maluco é brabo. Porra! Não estourou um? Eu vou estourar com o primeiro tiro nessa aqui. Porra, velho. Eu vou testar na pele pra ver se dói. Não estourou um balão? Na pele? Sim. Deixa eu dar tiro, então. Calma, essa aqui erramos por outro. Rapaziada, seguinte. Essa a gente atirou. Fiquei com raiva logo de um monte de tiro. Não estourou nenhum.
Agora o Paulo vai tentar de novo com essa. A gente vai ver se ela vai estourar. E por último vai ser com a 12. A 12 não é possível, vai decepcionar. Não pode, tá ligado? Pô, bora lá. Vai lá, Paulo. Não, não tá saindo. Tá com bala? Sei lá. Tem nenhuma, Paulo. Tu gastou tudo. Ah, tem um carregadorzinho. Se liga só, vem aqui. Esse carregador é muito ágil, tá ligado? Olha. Botou aqui. Ó. Ah, pronto. Vai lá. Paulo Felipe agora. Só saiu. Um dedo não estourou. Opa! Bom, foi, né? Já, já foi melhor do que a automática. Agora é o seguinte, vamos testar essa beleza, que é a 12, para o Valdez. Não saiu bala, não. Um acertou. Tá vendo? Uma não conta porque eu roubei, porque eu errei. Mas que acertou. Vou testar essa aqui, pera aí. Essa pare... Eu quero testar também. Bora ver aqui. Vamos ver se a bicha estoura mesmo. Nossa. Acabou. Galera, eu acho que um indiscutível, indiscutível, tá ligado? Essa belezinha é a arma mais forte das Airsoft aqui. Não decepcionou. Não, vem bala não. Não decepcionou de jeito nenhum. Caramba, velho. Agora vocês se lascaram, ó. Quem fazer trollagem comigo, quem aprontar comigo, eu vou usar essa bichinha aqui pra tirar em vocês. Tá ligado? Usa essa belezinha só pra sair. É, né? Parece que agora as guerras vão ficar mais insanas, tá ligado? Vão ficar bem mais insanas. E é isso. Ah, tem bala. Na opinião de vocês. Pera aí, Paulo. Sem guerra. Não vai ter guerra nesse vídeo. Seguinte, na opinião. Qual arma mais forte? Essa daí. Na tua opinião? Essa daí. E a tua, Paulo? Ah, é mais forte. Essa que é. Mas só que eu vou... Ei. Rapaziada. Essa bichinha é muito... Só que é o seguinte, vem aqui. Ela veio com isso aqui, que encaixa aqui, ó. Ó. Só que eu não sei pra que que serve. Se você souber pra que que essa bichinha aqui serve, você me fala aí que eu quero saber pra que que serve, fechou? Não, só acabei de falar aqui. Ou vou pensar na internet. Então, rapaziada, esse foi o vídeo. O que, segundo? Isso aí parece coisa de bate-bucha, tá? O cara bota bate-bucha assim no canto aqui. O cara bate e bota o corre aqui. É real, né? É, velho. Aqueles de interior pra poder matar a pomba. Rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Foi a gente testando as novas Airsoft. Deixa aí o que vocês acharam de cada uma. A opinião de vocês. Qual a mais forte. Tá bom, rapaziada? Obrigado por ter assistido até aqui. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho. E lembrando, deixe sua sugestão de vídeo, porque é muito importante. E através da ideia de vocês, eu vou ter uma bem mais foda, tá ligado? Então é isso, obrigado por ter assistido até aqui. Se inscreve, ativa o sininho e até o próximo vídeo. Fui!